instituição que iniciou suas atividades acolhendo crianças em situação de rua, em uma varanda e depois em uma picape, hoje, após 26 anos, encontra-se situada em Miguel Couto, Rosa dos Ventos, Iguaratiba, no Rio de Janeiro, Santana do Ipanema, em Alagoas, Aracaju e Fortaleza. Fundada para ser refúgio aos filhos do Brasil, esquecidos e marginalizados, a Casa do Menor São Miguel Arcanjo, ao longo de sua trajetória, atendeu cerca de 20 mil crianças, adolescentes e jovens em situação de vulnerabilidade social em todo o país, através de projetos como Casa de Acolhimento, Creche, Centro Cultural e Desenvolvimento Comunitário. É importante frisar que a instituição profissionalizou aproximadamente 30 mil jovens em todo o Brasil. E em 6 anos, o projeto Jovem Aprendiz inseriu só em Miguel Couto aproximadamente 1.200 adolescentes e jovens acima dos 14 anos no mercado de trabalho. Desde 2007, sua regional Tinguá, Nova Iguaçu, acolheu 294 adolescentes usuários de substâncias psicoativas. Os atendidos são acompanhados por assistentes sociais, psicólogos e técnicos em enfermagem, além de participarem de atividades espirituais, laborterapia, musculação, oficinas de futsal, dança e cursos profissionalizantes, ferramentas importantíssimas para o seu processo de reabilitação. Ressalta-se a parceria com instituições como Espaço Progredir e CAPS-AD, que é essencial para o desenvolvimento dos adolescentes, pois nos auxiliam no trabalho de reabilitação.